sobre a proteção de Deus em nome do povo de Parnamirim. Vou pôr aberta a sessão e convido a vereadora Ana Michele para fazer a leitura bíblica. Bom dia, vereador Gustavo, senhor presidente. Muito obrigada, vereador. Uma semana abençoada para todos nós, todas nós. Estamos aqui com muita honra diante do Senhor para fazer aqui a leitura bíblica da manhã de hoje, contida nos Salmos 122, 123, Canto das Peregrinações, versículos de 1 a 4. Levanta os olhos para vós que habitais nos céus, como os olhos dos servos. Os olhos estão fixos nas mãos dos seus senhores, como os olhos das servas estão fixos nas mãos das suas senhoras. Assim, os nossos olhos estão voltados para o Senhor nosso Deus, esperando que Ele tenha piedade de nós. Tende misericórdia de nós, Senhor, tende misericórdia de nós, porque estamos saturados de desprezo. Nossa alma está em recesso, repleta de zombaria dos opulentos e desprezo dos soberbos. Amém. Passamos à leitura da ata pelo segundo secretário Gustavo Negócio. Bom dia a todos. Ata da 10ª sessão ordinária do primeiro período legislativo, realizado dia 25 do mês de fevereiro do ano 2019, às 10 horas, no plenário do Dr. Mário Bendeiros. O senhor presidente Irani Guedes, ladeado pelo vice-presidente Rogério, primeiro secretário Vandilma, segundo secretário Gustavo, além dos demais vereadores Fativan, Binho de Ambrósio, Cátia Pires, Manuel Diniz, Paulo Júnior, Ralessa, ausentes com as faltas justificadas, Abdene, Tiago, Pastor Alex, Ana Michele, Betinho da Mala, Ítalo, Jeová, professora Nilda. O senhor presidente, sob a proteção de Deus e em nome do povo parramirinense, deu por aberta a sessão ordinária, convidando o vereador Paulão Júnior para fazer a leitura da mensagem bíblica, lida no capítulo 7, versículo 1 ao 5 do livro de Mateus, a ata da 7ª sessão ordinária do ano de 2019, foi lida e aprovada por unanimidade dos presentes. O expediente do dia constou com o projeto de leis do vereador Tiago e do Poder Legislativo Municipal. Constou também com requerimento e indicações. O presidente Irani Guedes saudou a todos e informou que houve duas inscrições para ocupar a tribuna e chamou, convidou a vereadora Fativan para ocupar a tribuna. A mesma iniciou o pronunciamento saudando a todos os presentes e afirmou que se considera filha de Parnamirim e logo em seguida lamentou sobre a situação que se encontra todas as pastas da educação no município de Parnamirim. Todas as pastas, todas as escolas, né? No município de Parnamirim. Prosseguindo, a vereadora Fativan relatou a situação da escola Neilza. Também relembrou sobre um contrato que da Saratu que tinha com a prefeitura. A vereadora Cátia solicitou da vereadora Cátia, a líder do governo, para levar o conhecimento do prefeito. A vereadora Fativan comentou sobre o famoso carnaval da Praia Pirangi e lamentou a sujeira e falta de sinalização que encontram as ruas do bairro de Pirangi. A vereadora Fativan encerrou seu pronunciamento agradecendo a oportunidade e afirmou que espera que suas reivindicações sejam esclarecidas e que a líder do governo busque providência. O presidente Irani convidou a vereadora Cátia para ocupar a tribuna.
A mesma iniciou seu pronunciamento informando sobre indicação de sua autoria, número 98/2019, solicitando a construção de uma praça e instalação de uma academia da melhor idade num bairro de Nova Parramirim, em uma área verde próxima à igreja Rainha da Paz, e relembrou a realização que a realização dessa obra trará benefícios à população. Prosseguindo, a vereadora Cátia esclareceu que já foi solicitada um aumento do orçamento, a provisão orçamentária, destinando recursos para a citada área, e afirmou que em nome dos moradores necessita um lugar para lazer. A vereadora Cátia comentou sobre o pronunciamento da vereadora Fativã sobre o transporte escolar no município e afirmou que é um assunto de grande importância. Foi concedido uma parte à vereadora Fativã, que a mesma relembrou a situação do ônibus escolar do município de Parramirim e finalizou sua parte afirmando que aguarda a resposta. A vereadora Cátia fez esclarecimento sobre as solicitações da vereadora Fativã e encerrou seu pronunciamento. O presidente Irani Guedes passou a ordem do dia, colocando em votação, em discussão e única votação, projeto de resolução número 3/2019, da mesa da diretora. Número 4/2019, projeto de lei municipal da mesa da diretora, onde logo em seguida foi aprovado. Prosseguindo, foi colocado em única discussão. A votação projeto de decreto legislativo número 01/2019, Poder Legislativo, foi aprovado por unanimidade. Moção legislativa, moção de congratulação, número 04/2019, vereador Tiago Cartacho, onde logo em seguida a moção foram aprovadas. Não havendo mais nenhum vereador ocupar a tribuna, nenhuma matéria deliberar, o senhor presidente Irani Guedes deu por encerrada a sessão, convocando outra para o dia seguinte em horário regimental. E para constar, Gustavo Negócio de Freitas, segundo secretário, fez lavar a presente ata, que logo após lida e aprovada, será assinada pela mesa diretora. Plenário doutor Mário Bendeiro, lida a ata, senhor presidente. Ata em discussão. Ata em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Ata aprovada. Passamos à leitura do expediente pela primeira secretária, Vandilma Maria de Oliveira. Bom dia a todos e a todas. Fazendo a verificação do quórum, senhor presidente, presentes nesta sessão ordinária, vereadores Paulo Júnior, Manuel Diniz, Jeová Alves, Ralessa Freire, Ana Michele, Cátia Pires, Abidene Salustiano, Nilda Cruz, Fativan Alves, Betinho da Mala, Binho de Ambrósio, Gustavo Negócio, presidente desta casa, vereador Irani Guedes e Vandilma Oliveira. O expediente do dia consta de emendas, projetos de leis, requerimentos legislativos, indicações, correspondências e pareceres das comissões permanentes. Emenda número 01/2019, da nova redação ao parágrafo único do artigo 1º do projeto de lei ordinária de número 025/2019. Parágrafo único. Os recursos resultantes do financiamento autorizado nesta lei serão obrigatoriamente aplicados em obras de mobilidade urbana, drenagem, pavimentação, reforma e construção de prédios públicos que integrem ou venham a integrar os bens públicos dominicais pertencentes à Prefeitura Municipal de Parnamirim. Autor: Poder Legislativo Municipal, vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz.
Projeto de Lei número 08/2019 dispõe sobre a adoção da Agenda 2030 para o desenvolvimento sustentável da Organização das Nações Unidas, a ONU, como diretriz de políticas em âmbito municipal. Institui o programa de sua implementação, autoriza a criação da Comissão Municipal para o Desenvolvimento Sustentável, Agenda 2030 e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Cátia Carvalho de Lima. Projeto de Lei número 09/2019 dispõe sobre a criação do programa de aproveitamento de alimentos não consumidos no âmbito do município de Parnamirim, Rio Grande do Norte. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Cátia Carvalho de Lima. Projeto de Lei número 022/2019 dispõe sobre a reserva de percentual de lotes a serem disponibilizados pelo município para aquisição por integrantes da Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros Militar e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Rogério César Santiago. Projeto de Lei número 023/2019 dispõe sobre a obrigatoriedade de afixação de cartaz ou letreiro nos postos revendedores de combustíveis estabelecidos no município de Parnamirim, com informação relativa ao percentual da diferença entre os preços da gasolina e do etanol e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Rogério César Santiago. Projeto de Lei número 024/2019 dispõe sobre prioridade de atendimento em estabelecimentos públicos e privados com inclusão de pessoas portadoras do transtorno do espectro autistas e acompanhantes e ainda as pessoas ostomizadas. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Rogério César Santiago. Projeto de Lei número 026/2019, apresentado dia 11 de março de 2019, encaminhado para as comissões permanente de Constituição, Legislação e Redação Final e Comissão Permanente de Saúde, Educação e Assistência Social. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Cátia Carvalho de Lima. Requerimento Legislativo número 027/2019. Requer, ouvido o plenário e em conformidade com o disposto no artigo 150 do Regimento Interno, que seja realizada a sessão solene em homenagem à Associação Literária e Artística de Mulheres Potiguares e SPVA, Sociedade dos Poetas Vivos e Afins, Polo Parnamirim, em alusão ao Dia da Poesia, ser realizado no dia 14 de março do corrente ano, às 17 horas. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Ana Michele de Farias Cabral. Requerimento Legislativo número 030/2019. Requer ouvido plenário autorização para realizar sessão solene para homenagear os policiais militares e civis que serão agraciados com a Medalha de Honra ao Mérito Coronel Salatiel Rufino dos Santos. Autor, Poder Legislativo Municipal, mesa diretora. Requerimento Legislativo número 031/2019. Requer ouvido plenário autorização para realizar a sessão solene no dia 28 de março de 2019, às 19 horas, para homenagear as mulheres que serão agraciadas com a Medalha de Honra ao Mérito, professora Eva Lúcia Bezerra de Mendonça. Autor, Poder Legislativo Municipal, mesa diretora. Requerimento Legislativo número 032/2019. Requer ouvido plenário autorização para realização de uma sessão solene alusiva ao Dia Mundial da Educação, comemorado no dia 28 de abril. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz. Só em tempo, vereadora. Eu convido o vice-presidente Rogério
Santiago para assumir a presidência, porque eu fui convidado para uma reunião aqui com a comissão do plano de cargos. Aí estão me chamando lá nessa reunião. Eu vou passar a presidência para o vereador Rogério, mas também quero registrar aqui no plenário da Câmara Municipal de Panamirim a presença do vereador de Natal, Klaus Araújo. Seja bem-vindo, vereador, à nossa casa. Lindo a primeira secretária fazendo a leitura. Indicação número 179/2019. Betinho da Mala, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria Municipal de Serviços Urbanos, o serviço referente à implantação de lâmpadas de LED para que seja colocado em toda a extensão da rua Parque Previdência, no loteamento Arco Verde, no bairro de Nova Esperança. Indicação número 149/2019. Betinho da Mala, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, o serviço referente à implantação de lâmpadas de LED para que seja colocada em toda a extensão da rua Parque da Tijuca, no loteamento Arco Verde, no bairro de Nova Esperança. Indicação número 157/2019. Kátia Carvalho de Lima, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar a indicação de número 27/2013 ao chefe do Executivo Municipal, senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas, para que seja realizada a drenagem e a pavimentação pelo método Bripá da rua Pinheirais, no bairro Cidade Verde, em Nova Parnamirim. Indicação número 158/2019. Kátia Carvalho de Lima, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar a indicação de número 31/2018 ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas, para que seja realizada a drenagem e a pavimentação pelo método Bripá da rua Pitombeiras, no bairro Cidade Verde, em Nova Parnamirim. Indicação número 172/2019. Vandilma Maria de Oliveira, vereadora com assento nesta casa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Educação e Cultura, que unam esforços com o objetivo de regularizar o funcionamento dos transportes escolares que servem os portadores de necessidades especiais do nosso município. Indicação número 173/2019, Abidene Salustiano, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo prefeito Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Limpeza Urbana, que seja realizada limpeza e retirada de entulho na rua Antônio Lopes Chaves, por trás da Leroy Merlin, no bairro de Nova Parnamirim. Indicação número 174/2019. Abidene Salustiano, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo, excelentíssimo prefeito Rosano Taveira da Cunha, e a Secretaria Municipal de Limpeza Urbana, Selim, que seja realizada a limpeza e retirada de entulho na rua Ielmo Marinho, lateral do Boulevard, no bairro de Nova Parnamirim. Indicação número 176/2019. Ralessa Cleidilane Freire dos Santos, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, para que imponham esforços no sentido de que seja realizada melhoria da iluminação pública, substituindo as lâmpadas atuais por lâmpadas de LED para toda a referida via, na rua Luzia Bezerra de Lima, no bairro de Rosa dos Ventos, nesta cidade. Indicação número 177/2019. Ralessa Cleidilane Freire dos Santos, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos Censul, para que imponham esforços no sentido de que seja realizada a melhoria da iluminação pública, substituindo as lâmpadas atuais por lâmpadas de LED para toda a referida via, na rua São Miguel, no bairro de Rosa dos Ventos, Parnamirim.
Indicação número 185/2019. Raimunda Nilda da Silva Cruz, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria Municipal de Educação e Cultura e Secretaria Municipal de Segurança, Defesa Social e Mobilidade Urbana, SESDEM, que unam esforços para a padronização dos ônibus de transporte escolar do município, como também a fiscalização dos condutores, se estão habilitados para tal categoria. Indicação 186/2019. Raimunda Nilda da Silva Cruz, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, excelentíssimo prefeito Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria Municipal de Educação e Cultura, que unam esforços para aquisição de utensílios domésticos para a copa e cozinha da Escola Municipal Nestor Lima. Indicação número 201/2019. Irani Guedes de Medeiros, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas e Saneamento, SEMOP, a reiteração da indicação de número 433/2017, 528/2017, 442/2018, na qual este vereador solicita a pavimentação pelo método asfáltico das ruas Jasmins e Edivaldo Alves da Silva, no bairro Jardim Planalto. Indicação número 202/2019. Irani Guedes, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo, prefeito Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas e Saneamento, a reiteração da continuação da pavimentação pelo método asfáltico na Avenida Brigadeiro Tumpovic, situado no bairro de Monte Castelo, a qual foi reiterada anteriormente por este vereador com as seguintes indicações: 771/2013, 559/2015, a 02/2016, a número 14 do ano de 2017 e a 152 do ano de 2018. Ofício número 084, CESAD, de Parnamirim, 11 de fevereiro de 2019. Ilustríssimo senhor Irani Guedes de Medeiros, presidente da Câmara Municipal de Parnamirim. Assunto, envio de informações. Senhor presidente, considerando o ofício de número 07/2019, encaminhamos as seguintes respostas. Indicação número 1091/2018, informamos a vossa senhoria que o município de Parnamirim, através da Secretaria Municipal de Saúde, está em fase de reestruturação da base do SAMU, inclusive construindo uma cobertura para abrigar as duas bases do SAMU. De acordo com o termo de parceria, cópia em anexo, compete ao município a disponibilização de um ASG para higiene e limpeza e adequadas instalações físicas. Quanto aos imobiliários, são de responsabilidade do SAMU. Indicação número 1021/2018. Informamos a vossa senhoria que a Secretaria de Saúde dispõe de uma empresa especializada através de um processo licitatório da Secretaria Municipal de Administração para atendimento às necessidades de manutenção na rede de ar-condicionado de todas as unidades de saúde e o CCPAR, Dr. Sadi Mendes, está no cronograma das prioridades. Indicação número 1071/2018. Informamos a vossa senhoria que desde novembro de 2018, a população de Piú e Pirangi conta com a coleta de exame laboratorial nos dias da semana, às terças e quintas-feiras, regularmente com média de 20 pacientes por dia. Indicação número 1006/2018. Informamos a vossa senhoria que as providências adotadas para a reestruturação da UBS de Monte Castelo. Secretaria de Saúde dispõe de uma empresa contratada para a realização de toda a reforma e reestruturação da parte elétrica, hidráulica e pintura em geral, e de acordo com as prioridades emergenciais foi elaborado um cronograma
para contemplar todas as UBFs conforme os documentos em anexo. Em relação aos equipamentos, já encontra-se em tramitação um processo licitatório para aquisição dos referidos itens, conforme cópia do documento em anexo. A UBS de Monte Castelo, em relação à aquisição e instalação de refletores para a área externa, foi encaminhado para a Secretaria de Serviços Urbanos, SENSUL, um ofício informando a necessidade de melhorar a iluminação externa para todas as unidades de saúde, conforme também consta a documentação em anexo. Indicação número 1088/2018. Informamos a Vossa Senhoria que a Secretaria de Saúde elaborou para o ano de 2019 um novo cronograma para ampliação de postos de coletas para UBS, polos conforme documentos em anexo, já contemplando a UBS de Monte Castelo. A indicação de número 1087/2018, informamos a Vossa Senhoria que a central de diagnóstico foi desativada em 2017 e que atualmente encontra-se em funcionamento neste prédio o programa ProSUS em caráter temporário, pois o mesmo será transferido para um novo prédio mais adequado, em melhores condições e devidamente identificado para melhor atendimento à população. A indicação de número 1096/2018. Informamos a Vossa Senhoria que a Secretaria Municipal de Saúde está desenvolvendo uma minuta de um projeto de lei municipal para concessão de prótese mamária externa, prótese mamária de silicone texturizada e poliuretano na forma redonda, natural e em anatômica, com projeções alto, médio e superalto nos diversos volumes, com termo de referência em base de elaboração pela Central de Abastecimento Farmacêutico, CAF, onde a mesma será adquirida por uma fonte de recurso específico a este fim, Fundo Municipal de Prótese Mamária Externa. Sendo assim, para a concessão e viabilização do kit pós-mastectomia em questão para mulheres, se faz necessário a apreciação da gestão municipal, uma vez que o fundo de recurso para aquisição dos mesmos seria próprio, e como isso se faz necessário levantar um estudo de impacto financeiro ao município para a compra dos mesmos. A indicação de número 1099/2018. Informamos que a licitação dos medicamentos psicotrópicos, número 2018-1321-38-821, destinados à atenção básica de Parnamirim, está na décima etapa de fluxo dos termos de referência. Indicação número 1045/2018. Informamos que atualmente não temos espaço físico para a colocação de poltronas por leito no alojamento conjunto, pois existe a necessidade de cumprir as normas técnicas, onde recomendam uma distância mínima entre os leitos e o devido à instalação de cortinas para garantir o cumprimento da lei de número 11.108/2005, que garante à parturiente o direito a indicar uma acompanhante de livre escolha durante todo o período de trabalho de parto, pós-parto imediato, além de garantir sua privacidade. Atenciosamente, Elizabeth Carrasco, Secretária Municipal de Saúde. Ofício número 014/2019, Parnamirim, 26 de fevereiro de 2019. Da Direção Colegiada do Sintserp para Sua Excelência, o Presidente da Câmara. Assunto: solicitação da tribuna livre. Cumprimentando Vossa Excelência, solicitamos o uso da tribuna livre com o tema Convocação dos Concursados 2015. Certo de vossa atenção, agradecemos antecipadamente. Maria Vilma Leão, Diretora Colegiada do Sintserp. Ofício número 054/2019, Parnamirim, 11 de março de 2019. Ao Excelentíssimo Senhor Irani Guedes de Medeiros, Presidente da Câmara Municipal de Parnamirim. Assunto: solicitação urgente. Excelentíssimo Senhor Presidente, com os cordiais cumprimentos, dirijo-me a Vossa Excelência para solicitar que seja devolvida a mensagem de número 002/2019. De 21 de fevereiro de 2019, que altera o artigo 1º da Lei de número 1.758,
de 8 de janeiro de 2016 e dá outras providências para reanálise deste poder executivo. Sem mais para o momento, subscrevo-me atenciosamente. Rosana Taveira da Cunha, prefeito. Parecer da Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final da Câmara Municipal de Parnamirim. Ementa. Parecer ao projeto de lei número 017/2019, que dispõe sobre a instituição do Abreu Laranja Pet e da outras providências. Autor, vereadora Vandilma Maria de Oliveira, presidente relatora, vereadora Halessa Cleidilane Freire dos Santos. A conclusão é de que tais razões a Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final da Câmara Municipal de Parnamirim opina pela aprovação do projeto de lei número 017/2019, que ora submete à análise jurídica dos ilustres e digníssimos pares. Parnamirim, 10 de março de 2019, Halessa Cleidilane Freire dos Santos, presidente e relatora, consentindo o parecer, Gustavo Negócio de Freitas, primeiro secretário. Registrando aqui em plenário a presença do vereador Pastor Alex, do vereador Rogério Santiago, que ora assume a presidência desta casa. Senhor presidente, o expediente foi devidamente lido. Bom dia a todos. Passaremos agora para os vereadores inscritos para fazer uso da tribuna. A vereadora Cátia Pires. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, população parnamirinense, meu bom dia. Trago um assunto aqui nessa tribuna hoje com muita consternação, com muita tristeza, que hoje li uma matéria editada na Tribuna do Norte, onde ela fala de uma delação que o dono da empresa, o José Antunes, ele delata todo o acordo de propina que foi dado a políticos e a gestores sobre a questão dos aeroportos de Brasília e Augusto Severo. É um verdadeiro mar de lama. E o que mais me indigna, e que eu digo a vocês como cidadão parnamirinense, como representante do povo, eu me vergonho de ter que usar essa tribuna para falar de algo tão grave, tão sujo, que fez com que a cidade de Parnamirim sofresse com essa perda do nosso aeroporto Augusto Severo. Aos senhores que não leram a matéria, eu vou fazer aqui um resumo do que está posto na Tribuna do Norte de hoje. O dono da empresa, José Antunes Sobrinho, afirmou que pagou propina para obras dos aeroportos de Natal e Brasília. Ele disse que assinou contratos fictícios através de um escritório de advogados e desviou recursos dessas obras. A Engelix, ela saiu do consórcio. Ela fez todo o trabalho de intermediação para liberar essas propinas, para entregar essas propinas, mas depois ela saiu do consórcio da Inframérica. Hoje ela não faz mais parte do consórcio. Ela já tinha feito o trabalho sujo, segundo o relator, e depois ela pediu para sair do consórcio Inframérica, que é hoje quem detém a administração do aeroporto de São Gonçalo. Ele relata que foram 481 mil
que foram liberados a lobista em 2014, apenas para iniciar. E no meio do contrato, que foi feito através de um contrato fictício, do escritório de Flávio Calazans, assim ele descreve na delação, e que confirmou pagamentos à Inframérica. Ao todo, o prejuízo para os brasileiros e para nós, norte-riograndenses, do aeroporto do Augusto Severo, foram 7 milhões. 2 milhões foi dado para a propina. Aí eu quero fazer aqui uma abertura nesse pronunciamento e dizer: e agora? Quem é que vai pagar todo o prejuízo que nós tivemos? Os mais de 3 mil empregos diretos, mais de 2.500 indiretos que nós perdemos. Perdemos o recurso que foi investido na ordem de 16 milhões, antes, uns 6 meses antes do aeroporto fechar. Nós perdemos, jogamos no lixo 16 milhões, com mais um aditivo, chegou a mais de 20 milhões de recursos que foram investidos em reformas, terminal, novo terminal, toda a reforma para deixar o aeroporto Augusto Severo pronto para receber mais turistas, mais passageiros. E naquela época, o nosso aeroporto, ele ficou em primeiro lugar, o melhor aeroporto, isso dito por quem fazia uso, pelos usuários. E aí eu quero dizer a colegas vereadores, a população parnamirinense, desde 2004 que eu uso essa tribuna para não deixar, aquela época, para não deixar fechar o aeroporto. Fizemos 3 audiências públicas, uma antes, uma durante e uma depois, tentando reaver o menor que fosse de prejuízo, resgatar a autoestima dos parnamirinenses. E agora, diante dessa delação, diante da apresentação de, realmente dos fatos, eu acredito que nós vamos estudar o meio jurídico de fazer de Parnamirim ter uma compensação desses valores que foram desviados através de propina, prejudicando nossa cidade, prejudicando o nosso turismo, o nosso desenvolvimento. Eu uso essa tribuna, seus vereadores e vereadoras, com a maior tristeza, com o sentimento de revolta, quando eu li essa matéria na manhã de hoje. E quero dizer que eu não vou me calar. Eu nunca me calei diante de nenhum fato, seja ele de que tamanho for, mas que tenha como alvo a nossa cidade, nosso município. E eu digo aos senhores vereadores que eu vou estudar com outros colegas advogados qual será o meio da gente entrar com uma ação para ressarcir a nossa cidade, o prejuízo que nós levamos, o calote que nós levamos desse bando de políticos corruptos que, graças a Deus, alguns já saíram, mas ainda tem muito a se falar. Então eu quero aqui nessa manhã dizer que tudo bem que isso foi uma delação, que isso que está nos autos, né, que vai se chegar aos culpados, mas eu quero saber do prejuízo da nossa cidade. Se vão ser presos, eu acredito que vão. Se vão ter que devolver dinheiro, eu acredito que vão. Mas quando devolverem, que devolvam para Parnamirim. Porque nós precisamos devolver a história de Parnamirim. O fechamento do aeroporto Augusto Severo, ele encerrou parte da nossa história. Então não cabe, não admitamos, não calemos nossa voz, não cruzemos nossos braços. Devemos ir buscar as soluções, por menores que sejam. Alguém pode dizer, mas o aeroporto não volta. Acredito que não volta mais. O aeroporto não. O prefeito está com um projeto de instalar ali um centro cultural. Vai trazer de volta uma pequena parte,
mas vai trazer alguma coisa. Mas é necessário que nós busquemos, depois de tudo isso aqui, confirmado e apurado, e temos os condenados, que esse dinheiro que volta para os cofres públicos, parte desse dinheiro, ele volte para a nossa cidade, para que a gente possa investir em emprego, em geração de renda, em obras sociais. Concedo uma parte à vereadora Ana Michele. Bom dia a todos e todas, parlamentarinenses que nos acompanham. Vereadora Kátia traz um assunto muito pertinente. Na verdade, eu agradeço a parte e gostaria, mas é mais um questionamento, né? Mas antes do questionamento, dizer que realmente é uma perda irreparável, né? A senhora colocou de uma forma muito inteligente, muito pertinente, como nós já colocamos, que são aspectos históricos, né? A nossa cidade, o trampolim da vitória, né? A referência para a Segunda Guerra e toda a base histórica e o peso e a relevância que tem a questão da base aérea, do aeroporto. A senhora falou também da questão do turismo, né? De uma cadeia produtiva, da proximidade de Parnamirim com a capital, né? Da questão da visibilidade turística, em que, inclusive, quando a gente chegava, dava um mal-estar na própria aeronave. Senhoras e senhores, estamos chegando no Aeroporto Internacional Gus Severo de Natal, né? Aeroporto de Parnamirim. Isso, eu dizia, era de Parnamirim dentro do avião. Eu também. Né? Então, isso incomodava. E aí existia aquele argumento, não, porque Parnamirim não é saneada, então o aeroporto é da capital. Não, o aeroporto é de Parnamirim. Mas o aeroporto era saneado. Pois é, né? Tinha essa discussão. E como a senhora colocou muito bem, a questão do emprego, dos empregos, né? Da questão social, da exclusão, né? De tantos e tantos pais de famílias que ficaram desempregados e prejudicados. E aí, nesse texto todo, antes do questionamento, eu deixo só uma reflexão que eu não havia pensado dessa forma. E uma amiga lá na universidade me disse uma coisa bem interessante. Uma professora da UERN vinha de Mossoró e existia uma cratera na rodovia. O carro entrou na cratera, morreu ela, faleceu ela e o filho. E aí minha amiga me disse, vereadora Kátia, algo bem interessante que eu trago aqui a reflexão para todos nós, né? Como participação assim, contribuindo para este debate. Ela disse, você está vendo, Ana, a importância a gravidade da questão de um político corrupto, incompetente? Você está vendo o grau de responsabilidade? Aí eu disse, como assim, amiga? Por quê? Por causa de uma cratera na rua, na rodovia, morre a professora e o filho dela. Se tivesse tido essa manutenção, Michele, mas é coisa, algo tão pontual, tão limitado. E aí a gente fala muito de homicida, fala muito de crimes que as pessoas cometem de uma forma direta. Mas e as pessoas que morrem nos corredores dos hospitais, porque os recursos da saúde são desviados, né, por causa de corrupção. Isso. E essa repercussão negativa na vida de, como a senhora colocou, de centenas de pessoas e até milhares, porque é direta e indiretamente. Quem é que vai responder? Antes de mais nada, diante de Deus, né? Que para Deus nada fica oculto. Então a gente revê muita coisa das nossas posturas e a gente reflete sobre a nossa responsabilidade. E por falar nisso, vem um questionamento, vereadora Kátia, pela experiência de Vossa Excelência, né, pelo know-how e pelo histórico. Até porque eu não estava nesta casa e eu particularmente, até sendo redundante, tenho uma dúvida. De fato, o que é que aconteceu, de fato e de direito, de quem foi a negligência, de quem foi a incompetência, de quem foi o desinteresse, de quem foi o interesse, aí é meio complicada essa pergunta, mas no âmbito jurídico, no âmbito, realmente porque, por ignorância minha, eu tenho essa curiosidade, a gente já andou lendo algumas coisas, mas a senhora, mais do que ninguém, com certeza tem essa experiência pelas audiências públicas que realizou, as falas, que acompanhou os debates, que articulou e que coordenou, e pela própria formação de Vossa Excelência, acredito que a senhora tem realmente como nos esclarecer e a população de Parnamirim. De fato, assim, de uma forma bem sintética, o que é que houve? Por que é que o aeroporto saiu de Parnamirim? Bem, eu já agradeço o seu
sua intervenção, né, sempre abrilhantando e complementando, né, nossa fala. Vossa Excelência tem sido muito coerente nas suas colocações. É, quando surgiu a história da construção, ou do início da construção, se cogitou construir um aeroporto em São Gonçalo, seriam dois aeroportos, um para passageiro e um para cargas. Até aí estava tudo muito tranquilo. Eu participei de uma reunião na Infraero, eram todos os superintendentes regionais e o ministro da ANAC estava nessa reunião. Eu não me lembro o nome. Franco Montoro, o do cabelo grisalho. Como? Moreira Franco estava nessa reunião. E eu consegui furar o bloqueio, porque era a governadora Rosalba com a equipe e a equipe dos superintendentes. E eu fui para lá e furei o bloqueio, passei, entrei e fiz a pergunta. Eu perguntei qual era a real situação, o que aconteceria com o aeroporto Augusto Severo. E ele foi bem claro. Eu falei, logicamente, eu fiz um discurso a favor de Parnamirim, estou aqui resumindo a minha fala naquela época. E ele foi muito claro, ele disse, vão ser dois aeroportos, um para cargas e um para passageiro. Parnamirim não vai ser prejudicado. Até porque não se justificava o investimento que ora estava sendo aplicado naquela época, no aeroporto. E aí passou-se, e aí começou a surgir as conversas de que o aeroporto tinha que ser construído logo, porque seria o aeroporto da Copa. A história começou a mudar. E aí o aeroporto de São Gonçalo teria que ser ficado pronto às pressas, porque ele serviria para receber todo turista, todo passageiro para a Copa. E que não aconteceu. Terminou que as seleções terminavam descendo aqui no Augusto Severo e lá começou a funcionar precariamente, como ainda hoje. Né? Hoje não está 100%. Existe ainda muita coisa a se fazer. E, enfim, o que se decidiu é que, através de um decreto presidencial, porque tinha que ser uma coisa a nível de União, não era uma coisa a nível municipal, nem estadual, era algo acima, era um decreto presidencial extinguindo, acabando com o aeroporto Augusto Severo e declarando que somente a Infraamérica, que era a detentora do consórcio e ainda ela ia gerenciar o único aeroporto do nosso estado, né, naquela época. Hoje tem um de Mossoró, mas também dizem que já está fechando. Enfim, a classe política, a bancada federal, ela se calou. Toda ela não fez um movimento sequer. Ainda questionamos, eu questionei na época o meu deputado federal, Felipe, inclusive ele veio à audiência, veio o deputado Zé Adécio na época, e ele disse que, exatamente, eu sou oposição, não tenho vez nem voz, mas o que está decidido é que vai fechar. E não tem o que a gente fazer. E foi o que aconteceu. Infelizmente, não houve um amor que a gente esperava para o Parnamirim. E aí, vereador Abdene, Vossa Excelência foi candidata a deputado estadual. Eu fui candidata a deputado estadual. E o que a gente viu quando termina o resultado, Vossa Excelência foi candidata a deputada federal. Pastor Alex, deputado estadual. E o que a gente viu ao fechar as urnas é que todos os deputados que estão eleitos tiveram voto em Parnamirim. Todos. Os que foram reeleitos e os que foram eleitos agora. Todos. Não há uma união. Não há uma. Parnamirim ficou órfão de representante na Assembleia Legislativa e na Câmara Federal, porque tem condições de eleger um deputado federal. Mossoró tem, Caicó tem, São Gonçalo tem, que é menor do que Parnamirim, mas Monte Alegre, que vizinho, teve agora um deputado estadual. Então, eu não vejo, eu digo com opinião própria, eu não vejo esse amor
que as pessoas, ao subir num palanque, dizer que vai fazer para o Parnamirim, porque isso, aquilo, outro, termina as eleições, fecham-se as urnas, se diploma e a gente não vê mais nenhum passo. Isso não é de agora, não. Não é revolta de quem não se elegeu, não. Isso é a história. Quem conta é a história. Nós tivemos pouquíssimos representantes na Câmara Federal, no Senado e na Assembleia Legislativa que fizeram algo para o Parnamirim. Poucos. A gente faz uma listinha rápida. Eu não vou falar aqui porque não me cabe aqui nesse momento. Mas é uma listinha de 5 nomes, talvez. E o resto, Parnamirim, 0. Gagnello dizia muito, Parnamirim sim, voto sim, Parnamirim não, voto não. Mas quando Gagnello morreu, esse discurso morreu também. E os urubus se aproveitaram e vieram para dentro daqui e invadiram a nossa cidade. Essa é a realidade. E hoje, mais uma vez, eu gostaria até, vou acompanhar os trabalhos da Assembleia. Amanhã eu vou fazer uma visita lá. Eu vou querer saber quem é o deputado que vai acompanhar essa nossa o nosso clamor, porque a gente vai verificar nos meios jurídicos o que é que nós podemos fazer. Mas se o meio jurídico fechar e não tivermos como, nós vamos chamar a população. Gente, a gente precisa acordar esse povo, como a vereadora Nilda sempre diz, acorda, Parnamirim. Esse seu clamor aí, vereadora, eu estou rouca de dizer isso. E não é só questões municipais, não. Isso é a nível estadual, isso é a nível federal. São poucas pessoas que olham para Parnamirim, poucos políticos, com os mesmos olhos que eles veem na época de campanha e fazem aqui os discursos e levam os votos. Porque vamos dizer, 1.200 votos para um, 1.000 para outro. Por que não eleger um representante de Parnamirim? Então nós pecamos muito por isso. Enquanto a população não se conscientizar que nós somos a terceira maior cidade do Rio Grande do Norte, que nós decidimos qualquer eleição, seja para estadual, federal ou municipal, nós decidimos, nós somos fortes, nós somos guerreiros, mas precisamos alinhar o pensamento e olhar para o futuro. Porque o Brigadeiro Alves está aqui e recentemente ele conseguiu marcar uma audiência com o Brigadeiro, ainda estava aqui, o Brigadeiro Márcio, né? Como é o nome? Medeiros. E nós levamos um grupo de investidores, já estou terminando, um grupo de investidores para trazer investimentos. Você pediu a parte, vai, vereador? Investimentos para o nosso município. E sabe o que aconteceu? Eles iam instalar aqui uma fábrica de drones. Isso, e também era a manutenção das aeronaves de uma companhia aérea que eles tinham. Eles detinham essa demanda. E sabe o que foi? Que o maior problema, o maior e o que entravou tudo, foi porque no consórcio da Inframérica tem uma cláusula que diz que não se pode levantar nenhum voo, nenhum equipamento de aeronave sem que a Infraero permita. Então, como é que você vai fazer uma fábrica? Como é que você vai testar os seus drones? Como é que você vai fazer uma manutenção numa aeronave se você não vai poder levantar o voo para testá-la? Então, mais uma vez, os investimentos foram para Goiás, porque estava entre Goiás e Parnamirim. E nós perdemos. A gente só tem perdido. Nesse segmento, a gente só tem perdido. A gente não encontra um espaço sequer. Nem dá para entrar na justiça, porque isso foi assinado pela presidência, que é quem detém o poder na época lá. Enfim. Se eu falar, eu acho que eu até choro de tanta raiva que eu tenho. Eu vou passar uma parte ao vereador Gustavo. Só... a ficha de saia. Falando aqui, foi... Mas é verdade. As suas palavras, vereadora, obrigado antes pela parte. É de muita indignação de todos os parnamirinenses que acompanhamos aqui essa grande perca, não só pelo número de empregos que foi
em torno de 5 mil empregos diretos e indiretos, mas na época, infelizmente, a população se calou a classe política, principalmente a nossa bancada federal, porque o que fizeram com o Parramirim foi uma pegadinha grande, professor Anildo, onde a gente só tivemos que perder. Porque eu me lembro muito bem dessa história, onde era São Gonçalo, ia ser de cargas, Parnamirim ia ser passageiro. Olha só como Parnamirim, hoje você para e veja a situação hoje de quem vai para o aeroporto de São Gonçalo e quem vai para o aeroporto, tivesse o aeroporto de Parnamirim, com as estradas que temos agora aqui, que foi, ganhamos de presente, está aí Parnamirim, dentro de Natal de Parnamirim, com essas duplicações, com esses viadutos, ficou belo. Hoje a gente está vendo passageiros parando descendo em João Pessoa para ir para Pipa. Que até pela estrada, melhor parar de descer em João Pessoa e vir para Natal do que ir para São Gonçalo. Mais barato. E mais barato também. O que fizeram foi rasgar milhões, e os milhões estão aparecendo aí nos escândalos. A obra que teve quase 20 milhões e o nosso aeroporto sendo avaliado como um dos melhores ou o melhor do Brasil na época. Mas o que foi que houve? A bancada federal se calou, o aeroporto de São Gonçalo, digo isso com toda a propriedade, teve dois padrinhos, que foi o deputado federal na época, João Maia, brigando por São Gonçalo, e ao lado dele, o deputado federal Henrique Eduardo Alves, vamos dizer os nomes aqui, que hoje o aeroporto até é o nome do saudoso pai dele lá, Luiz Alves. Isso daí foi a verdade, que tinham força lá ao lado no governo federal na época, e fez toda essa manobra, e Parnamirim ficou aí, perdeu um grande aeroporto, que hoje quem está sendo prejudicado não é só Parnamirim, não, a população não, é a população norte rio-grandense e os turistas que estão vindo aqui para o nosso estado, que hoje estamos perdendo para Paraíba, perdendo para o Ceará, perdendo para tudo, e uma das contribuições essa daí é do aeroporto, porque bendita a hora, eu nunca pensei em falar isso, bendita a hora que essa Copa veio aqui para o nosso estado, que deixou aí um elefante, maldita, né? Que deixou praticamente aí um elefante branco aí, que é a Arena das Dunas, que foi gravado, gastado milhões, que está aí também vários escândalos, e uma das desculpas de tirar o aeroporto foi a Copa do Mundo também. Bendita a hora que veio essa Copa do Mundo, que devia ter ido para lá, para dentro. Obrigado. Eu diria maldita hora. Maldita hora. Bendita não, desculpa. Maldita hora. Maldita hora. Obrigado, e vereadora. Antes de passar uma parte para o vereador Abidene, só dentro da sua colocação, que é muito importante a gente ressaltar, é que essas obras dos viadutos, elas foram alocadas no recurso da União em 2014, antes de 2014. Antes, acho que final de 2012 para 2013. Ou seja, já tinha uma previsão de melhorar a mobilidade, né, para facilitar a questão de quem descia no aeroporto e se dirigia às praias e à capital. Então, cada dia, cada coisa vai puxando, então não tinha justificativa. A verdade é essa. A justificativa foi esses políticos corruptos. Corruptos, eu posso dizer porque eu não sou. Então eu abro minha boca e digo, eu não sou corrupto, eu nunca fui nem nunca serei. Então eu digo, como quem diz, a pura verdade. São políticos corruptos que se aproveitaram do mandato para enriquecimento ilícito. 2 milhões de propina, minha gente. É muito dinheiro. Daria para fazer quantas reformas ali no aeroporto se precisasse, vereador Abidene? Vai encerrar. Bom dia a todos. Vereador, o seu tempo está esgotado. Eu vou ser bem rápido para terminar. Vereadora, quando Vossa Excelência pergunta quem vai pagar essa conta, não é quem vai pagar, não. O povo de Parnamirim está pagando essa maldita conta. Parnamirim carrega um peso grande, vereador Dona Michele, porque Parnamirim nasceu oferecendo oportunidade. Até para ser roubada, Parnamirim oferece essa oportunidade. Porque se não tivesse o aeroporto Augusto Severo, não teria aparecido ladrões para levar o aeroporto para São Gonçalo e roubar
dinheiro do povo. Essa questão que Vossa Excelência diz que vai entrar na justiça para rever alguma situação é coerente, mas eu acho quase impossível. O que a gente devemos torcer agora e enfatizar para que descubra os verdadeiros culpados e que esse culpado venha pagar o preço do roubo, da corrupção. Infelizmente, Parnamirim oferece a oportunidade também. Em 4 anos, chove de homens bons e honestos aqui em nossa cidade em busca de votos. Passou período legal, esses homens e essas mulheres desaparecem. 4 anos depois, Parnamirim oferece a oportunidade para esse povo de novo. E isso vai. Isso são 60 anos de história do Parnamirim com esse mesmo dilema. Em 4 anos aparecem homens e mulheres vendendo fantasias, vendendo promessas enganosas para o povo de Parnamirim. E com isso o povo cada vez mais perecendo. Vamos torcer, nova vereadora, que venha descobrir esse verdadeiro culpado desse roubo, para que ele venha pagar. Muito obrigado. Eu que agradeço, e dizer ao vereador Abidene que quando se condena, né, quando termina o processo, ou se chega a de fato e de direito encontrar os culpados, a gente tem visto que o dinheiro, como acordo para diminuir a pena, se devolve parte ou todo do dinheiro que foi roubado. Então, Parnamirim merece, nessa devolução, receber. Não é, é a pessoa, é a cidade. É os taxistas que saíram, que perderam os seus postos lá do aeroporto. São os ASGs que trabalhavam, os donos de lojinhas que faliram porque não tinha mais o mercado. É o povo de Parnamirim merece essa compensação. Não vai trazer de volta. Tudo que perdeu não traz de volta. Mas há uma compensação e se faz justiça. Muito obrigada. Dando continuidade à fala dos vereadores, convidar a excelentíssima senhora Fativan Alves para compor a tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, bom dia. Bom dia a todos que estão presentes aqui no nosso auditório, que nos assistem pela Livre TV, nos escutam pela rádio. Bom dia a todos. Senhor presidente, hoje gostaria de usar a tribuna para falar um pouco sobre o Carnaval de Pirangi. Carnaval de Pirangi, que ele é dito, nós somos a terceira maior cidade do estado, ele deveria ser um dos melhores carnaval do nosso estado. Para muitos, ainda é um ótimo carnaval. Mas, infelizmente, senhores vereadores, senhor presidente, a gente não sente esse carinho, esse amor pela prefeitura de Parnamirim. Passei, senhor presidente, os 5 dias de carnaval, consegui uma casa num local estratégico para observar o que acontece no carnaval de Pirangi. E eu fiquei decepcionada com vários pontos que eu observei naquele carnaval. Primeiro ponto, a insegurança. Nobres vereadores, teve, em média, só no local, em um dia, na frente da nossa casa, 8
brigas. E você procura um segurança, você não encontra. Então, é esse o cuidado que a Prefeitura de Parnamirim tem com o Carnaval de Pirangi, tão falado, tão famoso. Gosto de carnaval também. Mas se poderia-se pensar em carnaval quando a cidade ela está organizada. E quando a gente observa adolescentes, crianças, naquele meio daquela festa. Cadê o conselho tutelar que não estava observando aquele monte de crianças, infelizmente, se drogando, bebendo numa festa daquele tamanho? E quando a gente observa o prefeito da cidade, quando ele passou no trio, tinha vários seguranças ao lado dele, inclusive um carro escoltando. Mas, no entanto, para a população de Parnamirim, que estava presente naquela festa, não tinha um segurança. Um outro grande problema que eu observei naquela festa, naquela grande festa, muitas garrafas de vidro, bebidas em garrafa, que isso não é permitido mais em nenhuma festa, mas no Carnaval de Pirangi foi permitido. Então, em alguns momentos, naquelas brigas, garrafas eram jogadas para cima. E uma das coisas que eu observei que foi terrível, até um tiro houve no momento daquela briga, na frente da nossa casa. Não foi em lugar ninguém, nenhum, não. Não se, nem a música do tiro parou, passou, vereadora Ralissa. Nós estamos falando em coisa séria. Até um tiro no meio da população aconteceu. E cadê os seguranças para o povo? Cadê os seguranças para o povo? O prefeito tinha uma escolta, carro, seguranças, para ele tinha. E para o povo. Um outro grande problema que aconteceu na festa de Pirangi, tem vários problemas, estou citando os mais graves. Carros, no momento que passou o trio, tinha carros de moradores, veranistas, passando no meio da população, entre o trio e a população. Que é um outro absurdo que aconteceu. Uma desorganização terrível. Terrível. E quando a gente, como morador, como veranista da praia, quando dava 3 horas da tarde, a gente não podia guardar o nosso carro. No entanto, no meio dos trios, poderiam circular carro de qualquer pessoa. Então, qual foi a segurança que teve no carnaval tão famoso de Pirangi? Ninguém se preocupou com isso. Cadê o planejamento da Prefeitura de Parnamirim para o Carnaval de Pirangi? Um outro ponto que eu gostaria de abordar também é sobre as atrações. O mais correto seria o Carnaval de Pirangi, as atrações daqui de Parnamirim. No entanto, no meio de 56 atrações, 7 apenas era de Parnamirim. Cadê a valorização do povo de Parnamirim? Cadê a valorização? No meio de 56 atrações, 7 de Parnamirim. Inclusive, uma das que não era de Parnamirim, que é Ricardo Chaves, ele passou super chateado no meio da avenida. Algum problema houve. Algum problema aconteceu para ele ter passado daquela forma. E outra coisa, não passou alegrando os foliões, não. Foi de carreira. Parecia que estava fugido. Então, onde se paga mais caro,
que a gente ainda vai fazer também, vereadores, o levantamento de população de Parnamirim. Quais foram os valores que foram gastos no carnaval de Pirangi? E um deles, que foi Ricardo Chaves, passou correndo, chateado com alguma coisa que a gente também vai descobrir. O que foi que aconteceu? Eu concordo que o carnaval tem que acontecer. Mas o carnaval, ele precisa acontecer. É uma festa popular, eu gosto de participar. Mas ele precisa acontecer quando a cidade, ela está organizada. Mas quando a gente vai observar, agora mesmo, no Jardim Planalto, na rua Neilza Gomes, tem lá um buraco que eu já pedi várias vezes para consertar. Colocaram agora um sanitário lá naquela rua. Inclusive, neste momento, está lá a TV Cabugi para deixar a nossa cidade, que a bagunça já está, servindo de chacota para todo o Rio Grande do Norte ver. Uma rua principal no Jardim Planalto, a rua Neilza Gomes de Figueiredo, está lá um sanitário, vai passar, eu acredito que deve passar agora de meio-dia ou de 7 horas da noite. TV Cabugi está lá filmando. Então, o que, que adianta se fazer um carnaval gastando um horror de dinheiro, que a gente vai fazer o levantamento ainda, se um simples buraco a prefeitura de Parnamirim não tem condições de fechar? Ou algumas vezes, como foi o que aconteceu no dia que eu fui fazer o pedido, vai lá, faz a bela maquiagem, que é algo já do prefeito da cidade, fazer aquela bela maquiagem. Quando é com 15 dias de novo, está lá o buraco na rua novamente. Na Liberdade, Estrada de Cajupiranga, em frente à padaria, também nós fizemos o pedido ao secretário. Estava lá um buraco, já fazia muito tempo e nada de ser resolvido. Ele foi lá, colocou apenas uns paralelepípedos para fazer a bela maquiagem. E vai lá de novo hoje, não tem nem 20 dias que ele colocou aqueles paralelepípedos lá. Está o buraco novamente. Então se faz, infelizmente, a gestão do prefeito Rosana Taveira é só maquiando a cidade, porque o serviço não está sendo bem feito. Semana passada mesmo, a vereadora Nilda esteve numa escola Homero, aqui em Boa Esperança, escola professor Homero, nem merenda tinha dentro na sala, na escola, para se fazer para as crianças. Vereadora, ela fez uma filmagem, parabéns, vereadora, pelo seu trabalho, mas não tinha nada para servir as crianças. E se a gente for ir para a educação, não tem ventiladores nas escolas, não tem fardamento, não tem merenda. Então, o que, que realmente está acontecendo com a prefeitura de Parnamirim? Se é licitações, a licitação do carnaval foi feita, tudo ok, tudo pago, carnaval aconteceu, e por que outras licitações, que é para beneficiar o povo, no caso da educação, as crianças, não acontece? A do carnaval aconteceu, foi realizado, deve ter algo entre linhas aqui para ter dado certo. Aí uma de remédio não consegue ser finalizada. Aí uma de cadeiras não consegue finalizar. Merenda não consegue finalizar. O carnaval conseguiu. Agora a gente vai fazer sim, o nosso gabinete vai fazer o levantamento de todos os gastos deste carnaval. E eu vou apresentar para a população de Parnamirim quanto foi gasto. Concedo a parte à vereadora Cátia. Vereadora Fativã, muito obrigada pela concessão. A questão da merenda da escola que a vereadora Nilda visitou, eu tomei conhecimento através de um vídeo, fui à secretaria, e na verdade, a nutricionista, na sexta-feira, na quinta-feira, sexta-feira que não teve aula, assim que terminou a aula, na segunda, sábado, seria carnaval. Antes do carnaval.
ela pensando, aí foi um ato da nutricionista, é bem claro, deixar claro que o executivo, a pessoa do prefeito, ele não pode estar controlando os atos dos assessores. É lógico que quando acontece algo grave, algo fora da normalidade, se verifica. Mas naquele momento, o ato foi praticado pela nutricionista, que pensando de passar esses dias todos a escola sem movimento, sem aula, por conta do feriado do carnaval, ela retirou a merenda para retornar depois. E quando a vereadora foi, ela ainda não tinha sido retornada. Bom, essa foi a explicação que a gente recebeu e que a gente está ainda continuando a verificação para consolidar. Eu estive hoje na escola João Gomes, quando eu estava vindo para cá. As carteiras chegaram na escola João Gomes, chegaram na Brigadeiro, chegaram na Maria Francinete. Estão chegando nas escolas que estavam com dificuldades de carteira. Eu, inclusive, tirei fotos, se a senhora depois quiser, passarei com todo prazer. A questão do carnaval, para título de esclarecimento, o orçamento do nosso município, em todas as secretarias, ele faz o seu resumo do que vai ser gasto durante o ano de 2019. A secretaria, a Fundação de Cultura, ela elaborou o seu calendário, né, de eventos e está lá o valor destinado ao carnaval. É só a senhora olhar no orçamento que a senhora vai ver quanto estava destinado para o carnaval. E não se pode gastar nada além daquilo que nós aprovamos aqui na Câmara, que foi o orçamento de 2019. A questão do edital é bem claro, lá não é licitação, lá é uma chamada pública devido à particularidade da fundação, do que é feito, não é um orçamento, é um orçamento diferenciado. A forma de gastar o dinheiro, de investir no carnaval, no São João, nos festejos da cultura, ela é através de uma chamada pública, inclusive vários, não vou dizer a totalidade, mas vários artistas de Parnamirim se inscreveram, passaram pelo processo, porque você tem que apresentar notas fiscais ou fotos, algum documento que comprove, e as certidões, tem lá um rol de documentos que o artista ele tem que apresentar, seja ele daqui, Natal, Parnamirim, de fora, ele tem que seguir à risca. Então, eu tenho certeza que o carnaval ele não foi usado nada além do que estava previsto no orçamento, até porque não pode. Não pode. Para se fazer isso, tem que se fazer um remanejamento. Isso não aconteceu. Então, eu digo a Vossa Excelência que, quanto aos valores, fique tranquila, que o que foi gasto foi exatamente o que está previsto no orçamento que nós aprovamos, todos nós. E a forma, ela dá essa abertura de ter uma chamada pública e tem umas particularidades quando é exclusividade, mas é um artista de fora, por exemplo. Se só for ele, aí tem... Eu digo porque eu participei do Carnaval 2017 da sua organização. Então, é uma forma assim, muito clara, muito transparente. Os valores que são pagos são valores de cotação de mercado, não tem nada além do que, não há um superfaturamento, não há. E o carnaval foi um sucesso. Eu não fui em Pirangi, porque eu me recolhi, fui descansar, fui para Tibau, aqui pertinho, mas eu acompanhei pelas redes sociais. Eu vi que foi um carnaval de sucesso, mais de 40 mil pessoas. Teve 3 ocorrências para um carnaval de 40 mil pessoas. 3 ocorrências policiais é um número muito baixo, né? Então, houve uma organização, houve iluminação, houve segurança. E eu acredito que quem gosta, né? Inclusive vários vereadores aqui, né, participaram. Quem gosta de carnaval apreciou, não só os vereadores, mas a população que gosta realmente do festejo, apreciou. E era essa informação que eu queria passar para a Vossa Excelência. E se quiser, eu posso também mandar, se a Vossa Excelência não tiver o orçamento no seu gabinete, eu posso mandar só a folhinha
que eu, como eu sou presidente da comissão de orçamento, eu analisei secretaria por secretaria, nós, né, da comissão. E aí a gente pode destacar os valores para a senhora comprovar do que foi gasto realmente. Tá? Era isso que eu queria acrescentar no seu discurso. Obrigada, vereadora Kátia. Vossa Excelência tem razão na questão de não poder ser usado o dinheiro destinado para o carnaval em outras compras, né? Em outras pastas. Mas a senhora tem toda a razão em falar que a gente poderia ter feito um remanejamento, já que a nossa cidade está um desastre, já que a nossa cidade está precisando de muita coisa. Entendeu? Como eu sempre falo, eu concordo sim em ter o carnaval, mas ter o carnaval quando a cidade está organizada, mas a cidade estando um desastre que está, não concordo. Outra questão que a senhora colocou aí é com a questão de ter tido 3 ocorrências num carnaval de 40 mil pessoas. Como ia ser registrado mais ocorrências se não tinha polícia na rua? Então eles brigavam, eles terminavam a briga, se resolviam, se matavam e lá ficavam. Se não tinha polícia na rua, como é que ia registrar as ocorrências? Então, um carnaval de 40 mil pessoas, teve 3 ocorrências, foi perfeito. Mas não tinha, vereadora, Vossa Excelência precisa entender isso. Não tinha polícia na rua. Como que se faz o registro de ocorrências? Não tinha. E jogar a culpa de não ter merenda escolar numa nutricionista é complicado. Quer dizer que não existe planejamento para saber que as aulas iriam reiniciar numa quinta-feira, que quinta e sexta teria os alunos na escola, e jogar a culpa numa nutricionista? Realmente, sinceramente, eu discordo. Concedo a parte à vereadora Nilda. Vou só me deter em relação à fala de Kátia, a vereadora Kátia, onde ela recebeu uma desculpa que eu considero esfarrapada. Enganosa, sim. Eu estive na escola, os profissionais da escola não estavam e nem estão mentindo, não estão mentindo, e a merenda dizer que foi retirada e, devido ao período do carnaval, essa merenda foi guardada para retornar. E por que a merenda não retornou em tempo hábil? Será que foi simplesmente por uma falta de transporte? Outro descaso, caso tenha sido. Então, estão querendo dar desculpas de algo que não existe. A verdade é que a merenda não está sendo calculada com a per capita necessária para os estudantes, de acordo com a quantidade de estudantes por escola. Outra coisa, dizer que a licitação, aí os distribuidores não estão entregando em tempo hábil. Outra desculpa esfarrapada. Por quê? Porque eu vi no Diário Oficial que teve um contrato emergencial enquanto estão aguardando a finalização do trâmite da licitação. Então, o próprio Diário Oficial, a própria prefeitura, diz uma coisa e no Diário Oficial está publicando outra. Por quê? Então, a lei da licitação, Parnamirim, permite o contrato emergencial, principalmente para as questões emergenciais, como eu tenho dito, que é a merenda escolar dos nossos estudantes. Então, a merenda não está chegando porque não está existindo uma gestão humanizada, compartilhada, com responsabilidade em uma verba que é um recurso federal e a prefeitura ainda tem obrigação perante a lei de investir 25% na educação do nosso município. Então, vereadora, parabéns por esta temática novamente. E continuaremos sim fiscalizando
Não é a fiscalização pela fiscalização, mas é a fiscalização porque é uma obrigação dentro da Constituição de nós vereadores, e também não podemos aceitar o desperdício do dinheiro público no município de Arnamirim, porque é isto que está acontecendo. E eu recebi uma denúncia que uma cidadã relatou que na escola X tem merenda sobrando. Olha a falta de planejamento. Se numa escola X, que eu vou já fiscalizar esta escola, tem merenda sobrando até demais, por que em muitas escolas tem merenda faltando? Falta de planejamento, falta de organização por parte da pasta da educação do município de Parnamirim, que é nomeada e tem todo o apoio do prefeito da cidade. Muito obrigada pela parte. Alô, som. Vereadora Nilda, infelizmente a nossa cidade tem passado por uma vergonha sem fim. É uma desorganização enorme, uma falta de planejamento, como a senhora bem colocou aí. Como que uma escola tem merenda sobrando e na outra estava faltando, como a senhora mesmo fez a visita? Então é uma falta terrível de planejamento na nossa cidade de Parnamirim. É uma gestão dorminhoca que ainda não acordou para, pelo menos, os serviços básicos. Não estamos querendo que ele faça nada novo, mas pelo menos os serviços básicos. Inclusive, amanhã está entrando um requerimento convocando a secretária da Educação para a próxima segunda-feira dar esclarecimentos do que está acontecendo, porque dessa maneira não pode continuar. Nossos alunos precisam sim estarem nas escolas estudando e tendo as suas merendas da maneira correta. Reage, Parnamirim. Vamos reagir, como diz a vereadora. Acorda, Parnamirim. Obrigada. Para prosseguimento às falas, convido agora a senhora vereadora Alessa Freitas. Presidente, peço autorização para falar aqui no meu assento. Bom dia, senhor presidente, bom dia à mesa, bom dia aos colegas vereadores, a todos que estão no plenário ainda e a todos que nos acompanham pela internet e pela rádio. Só para ser breve nas minhas palavras e registrar que na nossa última sexta-feira, dia 8 de março, foi o nosso Dia Internacional da Mulher. Já parabeniza nossas colegas vereadoras, nós que fazemos parte de um terço aqui da Casa Legislativa. Parabenizo também a todas as mulheres parnamirinenses. Essa data é uma data de conquista, não é um feriado, mas significa uma data de conquista, uma data que nós mulheres lutamos para que isso acontecesse, significa o nosso reconhecimento nas questões econômicas, nas questões econômicas, políticas e existenciais. Nós que lutamos para ter mais espaços e mais representação em todos os serviços públicos, em todas as profissões, nós que temos o olhar, né, vereadora Nilda, mais delicado, mais sensíveis às causas. E eu quero fazer um pouco de uma prestação aqui do nosso mandato, que nesses 2 anos tivemos 3 leis aprovadas, que é a lei de número 091/2017, a Semana Maria da Penha, que é uma promoção voltada para o dia 7 de agosto, o dia em que Maria da Penha sofreu muito e tomou coragem de denunciar o seu agressor. A lei também de número 018/2018, que é sobre a fixação do Disque Denúncia, o Disque 180, e também
e que também foi inserido no site da Prefeitura e logo em breve será inserido no nosso portal aqui da Câmara. Falo também da Lei da Semana Mais Mulher, o projeto de lei 012/2018. Sei que muitas coisas ainda temos a conquistar. É uma luta do nosso mandato a implementação da Coordenadoria Especial de Políticas Públicas para a Mulher. E que um sonho seja realizado quando o prefeito fizer o Centro de Referência Especializado em Atendimento à Mulher, contendo toda a situação psicológica, jurídica, psicossocial, ambulatorial e a clínica, né? A gente ali vai ter um espaço voltado para todas essas questões. E que o nosso município também já está atrasado na questão da casa de abrigo, de acolhimento às vítimas de violência contra a mulher. Estou aqui, contenho aqui nas minhas mãos o dado da fonte do G1, que foi um estudo feito já em janeiro de 2019, que 107 casos foram registrados de feminicídios no Brasil. A cada dia falecem 4 mulheres. É um número exorbitante. É a causa de feminicídio que era para ser amenizada, pelo que estamos vendo aí, está tendo uma expectativa frustrada. Porque se você ligar a televisão, o que passa são os casos de feminicídio que está com um índice muito crescente. Não vou muito longe, aqui no carnaval do nosso estado foi registrado um caso de uma jovem que nesta semana o ITEP divulgou a questão do estrangulamento no carnaval e que a suspeita de ter cometido esse feminicídio foi um sargento da polícia. A polícia continua a investigação, espero que o caso seja desvendado. Eu só desejo meus sentimentos, porque de fato esse tipo de coisa só nos entristece, né, vereadora Ana Michele? Nós que fazemos parte aqui do Poder Legislativo, temos que pensar em políticas públicas voltadas não só para a nossa questão por ser mulher, mas para devido a outros segmentos e causas. Mas essa bandeira é uma bandeira que eu abraço, porque eu estudo e sei e tenho ciência de como é que as coisas acontecem. Procedo a palavra, Vossa Excelência. Obrigada, vereadora Raleza. Não poderia deixar de aparteá-la nesse tema. Antes de mais nada, parabenizá-la, viu? Obrigada. A senhora, por ser mulher, por ser jovem. A gente vem acompanhando o mandato de Vossa Excelência, como mulher, como parlamentar, mas principalmente como cidadã parnamirinense. E a gente vê que as bandeiras da mulher são bandeiras fortes no seu mandato. E todas as iniciativas que Vossa Excelência já colocou em relação a solenidades, a projetos de lei, a inclusive leis aprovadas, né, que já é uma grande contribuição para o nosso município, para a garantia dos direitos das nossas mulheres. Quero parabenizar a Vossa Excelência por esta bandeira, de uma forma assim, muito coerente, né, uma fala coerente, que traz não só uma discussão com números atualizados, mas traz ações concretas do mandato de Vossa Excelência que contribui para a vida das nossas mulheres. Isso aí é muito importante, eu gostaria de parabenizá-la. E ratificar a fala com uma sugestão e um convite. É a questão da mulher, né, como já Vossa Excelência colocou muito bem, sempre a gente ressalta no dia 8 de março, né, a questão dos direitos trabalhistas, né, a história das mulheres que foram queimadas nos Estados Unidos, por isso esse dia, etc. e tal. Não vou me deter nessa questão histórica. Mas o que é histórico é que a mulher é a mulher que é a mulher submissa, é a mulher que tem que ser a mulher da reprodução, a mulher que tem que ser a mulher que tem que apanhar e tem que calar, né? A mulher que é a mulher que desenvolve diversos papéis na sociedade e, normalmente, esses papéis não são respeitados, não são considerados. E quando a gente procura reivindicar nossos direitos, a gente é taxada como feminista, né? Como um discurso vazio, como um discurso esdrúxulo. Quero dizer aqui a todas as mulheres, a todos os homens, que a gente busca paridade,
que a gente busca os nossos direitos e que a gente busca principalmente o espaço na sociedade que nada mais é do que o nosso. Semana passada a gente deu uma entrevista, viu, se as vereadoras não assistiram lá ali no Potiguar Notícia, que eu destaquei o nome de todas aqui, com todo respeito aos homens, viu? A gente fez uma chamada lá com o jornalista Pito Júnior, é verdade. Fizemos uma chamada, historicamente, das 6 mulheres, né, o terço da Câmara Municipal de Parnamirim, que nem na capital isso ocorre, professora Nilda e professora Fativan, nem na capital, hoje Parnamirim, a terceira cidade do estado, nós temos eu vou até ser redundante, para enfatizar, a grande maioria, a maior maioria da Grande Natal. E olha que é um terço. E a gente busca, repito, no mínimo a paridade. No mínimo. Até porque a gente dirigir aqui as mulheres de Parnamirim, nós somos a maioria. Nós somos a maioria da população. Né? Então as mulheres têm diversos papéis. E outra coisa, nessa coisa também de dizer a mulher tem que estar na política, a mulher tem que estar na gestão, a mulher tem que ser a mulher mãe, a companheira, a dona de casa. Ei, a mulher deve estar onde ela quiser, inclusive numa pia. É um direito dela. Se ela quiser, se ela quiser ficar na pia cuidando da família, cuidando basicamente dos filhos, é um direito dela. Então nós temos que ser as vozes daquelas que não têm vozes. E quem assistiu ontem o Fantástico, trouxe o caso, a discussão da vereadora, viu, que não é diferente da nossa realidade, que não é porque foi no Rio de Janeiro, em relação à discussão com as milícias, etc. e tal, né, com os jogos de interesse. O Fantástico foi muito claro ontem, né, quando trouxe, apesar que eu não vou aqui entrar no mérito da Globo, mas aí eu vou entrar no mérito do fato Marielle. Um ano... Vai fazer um ano de um feminicídio brutal, que assassinaram um representante do povo, né, uma mulher negra, uma mulher a mulher negra, mulher de periferia, mulher lésbica, mulher que trazia as discussões para a Câmara do Rio de Janeiro, num contexto assim extremamente excludente, mulher digna, que levantava bandeiras das minorias, mas principalmente dos excluídos, dos jovens exterminados na sociedade, e simplesmente o feminicídio, Nilda, até hoje ninguém esclareceu nada. Um ano da morte de Marielle. Repercussão terrível, internacional para nosso país. Michele, mas você foi para o Rio de Janeiro, hein? Vem para Parnamirim. Vereadora Cátia, vereadora Raleza colocou aí, 4 feminicídios dia no nosso país. Vereadora Cátia levantou aqui que o último trimestre, o relatório, é 400% a mais de feminicídio. Então nós não podemos calar, professora Fativan, professora Nilda, nós vereadoras e vereadores desta casa, repito, nós somos a maioria da sociedade. A mulher quer oportunidade. Nós queremos oportunidades iguais. Muitas vezes nós temos maior qualificação, Raleza, e nós temos menores remunerações no mercado de trabalho. Isso é um fato. Estava conversando com a professora, sexta-feira a gente se encontrou, a professora Érica Canuto, promotora, né, da mulher, e ela dizia, ela falava dos dados atuais. E aí agora vem, de fato, a nossa sugestão, vou bater na mesma tecla, professora Fativan, porque eu acho importante, porque a gente precisa realmente ter esse encaminhamento nesta casa, a frente parlamentar, vereadora Raleza. Nós precisamos sentar, nós 6, vamos fortalecer nossos mandatos e vamos fortalecer a causa mulher, gente. Eu acho que, eu sou assim, muito sincera, eu vou colocar aqui de uma forma muito clara, sabe, professora Fativan? Eu acho que a gente está perdendo tempo, porque muitas vezes a gente tem ações, aí vem a nossa sugestão, tem ações pontuais de cada mandato que de repente, Raleza, nós passamos praticamente em branco. Nós tivemos, com todo respeito, e inclusive eu quero ressaltar o presidente, o vereador Rogério estava lá, a questão do nosso café da manhã, uma homenagem às nossas mulheres da Câmara Municipal, né, que a gente fez aqui a casa nos proporcionou sexta-feira, mas nós temos que ter ações mais concretas, vereadora. E aí, para a gente realmente concluir, e além, a senhora trouxe aí o centro de referência, a senhora trouxe aí a questão da casa-abrigo, a senhora trouxe aí legislações pertinentes à causa da mulher, a senhora trouxe aí, a gente pode ir além, Nilda, com a questão da qualificação profissional, a questão de fomentar, a senhora trouxe aí, a senhora foi no âmago da questão, a coordenadoria municipal da mulher. É que a partir dela todas as políticas públicas virão. Então a senhora foi exatamente, repito, no âmago. E eu acredito que essas sejam as pautas. E minha sugestão de fato, vereadora Fativan, a senhora como presidente hoje da Frente Parlamentar, é que a gente tenha um calendário, um cronograma de reuniões, inclusive a próxima, o mais rápido possível. As 6 vereadoras, independente de quem compõe a frente,
as 6 vereadoras para que a gente faça essa pauta, elabore essa pauta, e esses pontos que a senhora colocou, vereadora Raleza, são essenciais porque são estruturantes, estruturantes em relação à política pública. Inclusive, a gente fortaleceu o controle social. Como é que está o Conselho Municipal dos Direitos da Mulher? Como é que estão as ações do Conselho? Né? Então, a gente precisa realmente fortalecer. Então, vem aí, nossa, de fato, nossa sugestão. Esse calendário de reuniões, que a partir dessa reunião, a gente lá planeje ações concretas, né, e vamos fortalecer, repito, as 6, e os homens também, claro, e todos que venham contribuir para essa pauta, para que a gente, eu digo nós, mulheres, porque é muito mais natural, né, que a gente levante essas bandeiras. A gente vê aí a vereadora Júlia Arruda, né, por exemplo, que ela é muito forte também, o mandato dela. É, vereador, agora a deputada Isolda, né, que ela também tem essa pauta muito forte da questão da mulher, e dessas pautas em relação, principalmente contra o feminicídio, a violência. E eu quero dizer que sexta-feira, além do nosso café, nós tivemos, houve um encontro na Escola de Governo com a governadora Fátima Bezerra, né? E neste encontro, com várias mulheres, né, com as secretárias estaduais, com a delegada geral, com as promotoras de justiça, juízas, juízes, os poderes representados naquele momento, a governadora assinou um decreto, né, já estabelecendo um centro de referência estadual para a mulher e abrindo a delegacia da Zona Norte, começando pela Zona Norte, Ela já nesse decreto, ela estabelece a abertura aos plantões 24 horas nas delegacias de proteção à mulher, inclusive finais de semana. Então, isso aconteceu sexta-feira, foi histórico, isso é importante. E aí vem uma das pautas. Vamos às 6 conversar com a governadora? Vamos levar nossas pautas de Parnamirim, como as 6 vereadoras de Parnamirim? Vem aí um encaminhamento concreto. Vamos levar a governadora, inclusive os pontos que a senhora colocou, vereadora Raleza, e dizer, ó, governadora, por que Parnamirim no sul, na Grande Natal, não pode ser também 24 horas, de domingo a domingo. Então, é como eu estou falando, a gente tem que colocar pautas concretas e estruturantes, e não só a flor no dia 8 de março. Porque, como diz, concluo dizendo mais uma vez aquela questão da mensagem, que tem uma mensagem, para quem não conhece, que é muito posta e colocada, né, inclusive nas universidades, nas oficinas, né, a parte está mais do discurso, mas aí a gente tem que realmente ressaltar isso aí, que ela recebia flores, né, Raleza, aquela história, né, recebia flores, primeiro ele me empurrou, não, mas ele me pediu desculpa, vereador Abdene, ele me deu uma flor, não, mas agora ele me agrediu, não, agora ele me espancou, mas ele trouxe flores, vereador Paulão, aí ele pediu desculpas, o senhor principalmente agora com 2 filhas, né, é uma responsabilidade muito grande, que nós enfrentamos, é uma luta muito grande que nós enfrentamos na sociedade. E aí ele me deu flores, ah, mas ele me pediu perdão, não tem problema, ele me deu flores. Sabe qual foi a última vez que ele deu flores para ela? No velório dela. Ah, hoje ele me matou, hoje ele me assassinou, ele trouxe flores para mim no meu velório. E essa é a realidade de todos os momentos, de todos os dias. E essa é a voz que a gente não pode calar de forma nenhuma. E eu deixo o convite hoje, às 14 horas, eu sei que está muito em cima, mas para quem está nos acompanhando, todos os vereadores e vereadoras aqui presentes, que na Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Norte, hoje às 14 horas, haverá uma audiência pública dos mandatos, né, de algumas mulheres de lá, especialmente da deputada estadual Isolda, exatamente sobre a pauta da mulher, do feminicídio, vereadora Raleza, e da questão dos impactos para as mulheres da reforma da Previdência. Inclusive, a vereadora Vandilma teve uma consulta, ela teve que se ausentar, mas trouxe essa pauta para esta casa, né, que nós aprovamos, audiência pública discutindo a reforma da Previdência, e por que não, especificamente, os impactos para a vida das mulheres, que são terríveis. Não só a questão dos benefícios de prestação continuada, mas a questão da licença gestante, maternidade e outros direitos adquiridos pelas mulheres. Então, hoje, além dessa questão, vereadora, do cronograma, da audiência com a governadora, das pautas de Parnamirim, hoje nós vamos ter já essa audiência pública na Assembleia Legislativa. Muito obrigada, vereadora, pela parte. Agradeço a Vossa Excelência, enriquecendo aqui o nosso tema,
Mas é isso aí, não podemos nos calar. Temos que trabalhar essa questão do empoderamento aqui nas nossas mulheres parnamirinenses. Trabalhar por política pública na questão do empreendedorismo. A partir do momento que a mulher começa a se valorizar, a valorizar sua autoestima, a valorizar sua renda mensal, Ana Michele, porque muitas mulheres se tornam presas a diversos tipos de relacionamento pela relação econômica existente no seio familiar. E o nosso mandato hoje fez prestação de algumas ações e leis e sonhos, que esses sonhos sejam implementados aqui na nossa Parnamirim para a melhoria de todas as mulheres. Obrigada a todos, obrigado, meu presidente. Passaremos agora, como não há mais nenhum vereador a falar na tribuna, para a ordem do dia. Senhor presidente, solicitamos submeter ao plenário a dispensa da leitura e votação da redação final. Do projeto de lei complementar 01/2019. Segunda discussão e segunda votação, projeto de lei complementar 01/2019, dispõe sobre a criação de cargos efetivos a serem oferecidos no concurso público do âmbito da Câmara Municipal de Parnamirim. Fica revogada a lei complementar número 029/2018, de 10 de janeiro de 2018. Como solicitado pela vereadora, dispensa da leitura. Senhor presidente, primeiro bota em votação e depois que a primeira secretária faz a dispensa. Primeiro em votação. Eu vou justificar o meu voto. Em discussão. Está em discussão? Então, discussão. Sou e já vou votando. Eu sou a favor do projeto, tendo em vista a revogação do projeto número 129 de 2018. Por quê? Era apenas 7 vagas para a Câmara Municipal de Parnamirim e o novo projeto traz para o município 44 oportunidades. Algo também que é necessário à revogação do projeto 129/2018, a questão do repensado salário. No primeiro projeto, 129/2018, o salário do promotor, do procurador estava previsto R$ 1.948,24. No novo projeto que nós vamos aprovar, está previsto R$ 2.708,72, com uma carga horária de 20 horas. Então, é algo de grande importância para o município de Parnamirim, o concurso público da Câmara Municipal, onde está revogando o projeto anterior, que era de apenas 7 vagas, e o novo projeto da Câmara Municipal de Parnamirim passa a ter 44 vagas para os munícipes. Meu voto é sim, com toda certeza, senhor presidente. Obrigada. Em votação, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Antes de mais nada, me perdoe que nós somos eternos aprendizes, estou aqui aprendendo. Senhor presidente, solicito para submeter ao plenário, agora no momento correto e oportuno, né? Obrigada, Gustavo, aí pela aula. A dispensa da leitura e votação da redação final do projeto de lei complementar número 01/2019, que dispõe sobre a criação de cargos efetivos a serem oferecidos no concurso público do âmbito da Câmara Municipal de Parnamirim, e ficando revogada a lei complementar 01/29 de 2018 e 10 de janeiro de 2018, inclusive matéria histórica. Em única discussão, única votação, requerimento legislativo. Requerimento legislativo 028, onde requer ouvido em plenário a realização de audiência pública. Submeto em plenário a aprovação de todos.
Aprovado. Em discussão, em única discussão, única votação, requerimento legislativo. Requerimento legislativo 028, requer ouvido em plenária, realização de uma audiência pública para debater a temática educação e infraestrutura das unidades escolares, falta de professores, carteiras, transporte escolar, entre outros assuntos inerentes ao tema proposto. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Em única discussão, em única votação. Senhor presidente, discussão. Eu acho que, com todo respeito, o senhor presidente está um pouco emocionado hoje, talvez seja a nossa presença aqui nesta mesa, né? Eu também estou muito emocionada. E ficou vermelho, senhor presidente? Professora Vandilma, presidente da nossa comissão, né, conjuntamente com a professora Nilda, pediu para que nós colocássemos, senhor presidente, que da forma que está posto aqui, está como proposição da vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Mas, na realidade, é uma proposição da comissão, né, Comissão Permanente de Educação, Saúde e Assistência Social. Obrigada. Em discussão. Em discussão, senhor presidente. Nós sabemos que é uma temática de grande importância a realidade das nossas escolas. Mas eu gostaria de fazer uma ressalva que o mandato da vereadora professora Nilda, no ano 2017, nós fizemos uma audiência pública com esta temática. E as mesmas problemáticas, a falta de professores, a infraestrutura, a merenda escolar, continua até hoje. Mas nós não podemos desistir, jamais. Sou a favor, sim, e espero que realmente esta casa exista união para cobrar também do prefeito de Parnamirim. Então, nós temos que nos unir e cobrar da prefeitura de Parnamirim atitudes, porque nós fazemos as discussões, a sociedade aponta também muitos pontos para as soluções, mas, no entanto, nós paramos quando depende do poder executivo da terceira cidade em arrecadação do Rio Grande do Norte. Sou a favor da audiência e do requerimento. Obrigada. Em discussão, senhor presidente. Em discussão. Senhor presidente, eu sou a favor. Oportuno esse requerimento onde, para debater, é uma audiência pública. E eu acredito até, pode atender até a demanda da vereadora Fativan, onde também vai solicitar a presença da secretária de Educação, onde eu acredito, vereadora Fativan, que seja para debater esses mesmos assuntos, né, com a secretária de Educação. Eu acho que pode até unir, junto com a audiência pública, o convite que a vereadora Fativan quer fazer para a secretária de Educação, essa mesma audiência pública, que com certeza tem que ter a presença da secretária de Educação, pode tirar a dúvida de todos. Então, sou a favor e dando até essa união também, para não ter que também fazer mais na frente também outro convite para a secretária vir de novo para debater o mesmo assunto. Ainda em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Como não há mais matéria a deliberar e nenhum vereador inscrito, encerrada a sessão e convido outra para amanhã às 10 horas da manhã.